E aí, motor? Opa, tudo certo?
bom? Olá, motorista. Valeu, motor. E aí, motor? Como vai você, motorista? Tudo bem? E aí, motor?
aí, motora, beleza? Para valeu, você. Piloto. E aí, motor, beleza? Obrigado pelo trabalho. Obrigado. Pô, tudo vai. Bom? Fique com Deus aí, motorista. Falou. E aí, motorista, beleza? E aí, amigão, beleza? Motorista, esse ônibus passa na radial? E aí, amigão, beleza? Hoje tá complicado, mas tamo indo. Até mais. Olá, um motorista. O motorista, poxa, mas atenção. Tudo bom? Como está? Bom? Acordou de
Hein, rapaz? Esse final de semana, um churrasquinho, até mais. Obrigado, motorista. Tchau. E aí, motor, tudo bom? Até e tenha um bom trabalho. Obrigado, motorista. Falou. Até amanhã. Valeu aí, meu amigão. Bom trabalho, hein? Pô, valeu aí. Bom serviço pra vocês.
E aí, motorista, como vai? Boa. E aí, motorista, tá vendo? Amigão, beleza? Thank you.
Obrigado, motorista. Falou. Obrigadão, hein? Valeu. Bom trabalho para você. E aí, motorista, beleza?
motorista, até amanhã. E aí, motor, beleza?
Cara, você comprou essa carteira? Obrigado. Como pode trabalhar como motorista? Valeu, bom final aí. Bom trabalho para você. Obrigado, motorista. Valeu, motor, é nóis.